William. E Soldier Boy. Ah, claro. Por trás de tudo. Gapa, você não passa de uma imitação, Gapa. Você não passa de uma imitação forte. Ah, não. Eu sou William Bruto. Eu sou o Upgrade. Leitinho, por favor, eu preciso de você, tem gente ferida. Leitinho! Ele não leitinho, controla. Leitinho! Nós temos que ajudar as pessoas. Esqueça! Bom dia! Eu cheguei até ficar um pouco... Oi. Que merda é essa? Ele tá na avenida do Vai Se Fuder, número 171. O que que você fez? Jorge. Nivelei o Jorge.